Será que o diabético pode comer rabada com agrião, esse prato tão típico e tão saboroso? Antes de responder essa pergunta, deixa eu me apresentar rapidamente. Eu sou o Dr. Rocha, eu sou médico, criador do programa Diabetes Controlada, que já tem ajudado aí dezenas de milhares de diabéticos a controlarem naturalmente a diabetes e até reverterem em alguns casos, diabetes tipo 2. E também do livro best-seller lançado pela editora Gente do mesmo nome, que veio desse programa, Diabetes Controlada. Eu também criei uma linha de suplementação natural que vai ajudar você que é diabético a ter mais energia, a ter mais disposição, a ter mais saúde plena. Seja muito bem-vindo ao meu canal. Não deixe de subscrever aqui, não deixe de ativar o sininho para receber os vídeos. Eu estou também presente nas outras redes sociais, Instagram. Estou presente também no Facebook, tá? Dr. Rocha, dá um pulinho lá. Tem conteúdo exclusivo lá. E os vídeos que eu coloco aqui diariamente, fique atento. Todo dia, 8 horas da manhã praticamente, tem vídeo novo aqui. Deixe seu comentário aqui abaixo também. Seja muito bem-vindo. Respondendo essa pergunta, a rabada com agrião é um prato bem típico, é um prato bem brasileiro. E a rabada nada mais é do que um guisado feito do rabo do boi, onde se adiciona aí verduras, né? Você faz essa associação aí junto com o agrião. O agrião é um carboidrato fibroso, extremamente saudável, assim como todas as outras folhas verdes, rico em fibras, rico em minerais como magnésio, como cálcio. É um alimento muito bom. Tem vitaminas também, tá? Vitaminas, minerais, como aí as folhas de uma forma geral. Também tem fibras, rico em fibras e água, claro, como todo vegetal folhoso. É um carboidrato saudável, pode ser consumido sem medo e sem preocupação com testar, não tem que testar. E quando a gente fala da rabada, que nada mais é do que o rabo, né, do boi, estamos falando aí de uma proteína de alto valor biológico, de uma carne rica em aminoácidos, vão ajudar a construir massa magra e associando a esse carboidrato fibroso, nós temos uma associação totalmente segura para diabéticos. Não é necessário nem testar, porque nós estamos falando aqui de proteínas de alto valor biológico. Evite só comer muito se você é diabético tipo 1, porque a proteína pode levar a glicose no sangue para esse grupo de forma muito mais intensa. Então você pode testar sim. Agora, se você é diabético tipo 2, você pode comer sem medo rabada com agrião. Assim como qualquer carne com qualquer vegetal folhoso, né? Pode comer aí filé mignon com tomate, com alface, couve. É uma associação segura e ela é essencial para quem é diabético. Nós temos aqui nutrição das células, tanto pela carne quanto pelas vitaminas e minerais presentes no agrião. Nós temos saciedade, né, que é a sensação aí que as proteínas trazem junto com os carboidratos fibrosos. Ficar cheio por várias horas. É importantíssimo você que é diabético ficar cheio por várias horas. Ficar comendo de 3 em 3 horas vai só aumentar a sua glicose. Não é negócio para quem é diabético. Vai te obrigar a usar altas doses de medicação. Então, nutrição, saciedade é a base aí do controle da diabetes a partir da alimentação inteligente, tá bom? Se você gostou desse vídeo, então, deixe seu comentário aqui abaixo. Se você gosta de rabada com agrião, me fale aqui, tá? Que eu quero saber. E não deixe de se inscrever no canal. Um forte abraço e até o nosso próximo vídeo.